Abrolhos é um arquipélago costeiro, localizado no Oceano Atlântico, a cerca de 65 quilômetros do litoral sul do estado brasileiro da Bahia. É constituído por 5 ilhas, estando a 36 milhas náuticas da costa de Caravelas. Abrolhos representa um marco para a conservação marinha no país. Em 6 de abril de 1983, por meio do Decreto Federal nº 88.218, foi criado o Parque Nacional Marinho dos Abrolhos. Desde então, 87.943 hectares desta unidade de conservação ajudam a proteger a região com a maior biodiversidade marinha do Brasil e do Atlântico Sul. A cidade mais próxima do arquipélago é Caravelas, que fica a uma distância de 836 quilômetros de Salvador, capital do estado, da qual o acesso pode ser feito através da BR-101. O acesso continua por água e pode ser feito de catamarã, o mais rápido faz o percurso em 2 horas. Possui excelente área para mergulho autônomo livre, pois as formações de corais abrigam grande diversidade de fauna marinha, formando grandes áreas de piscinas naturais. Nas ilhas, a atração fica por conta das aves que vivem nas formações rochosas, principalmente os atobás, pássaros típicos do arquipélago. Além disso, possui uma grande diversidade de fauna marinha, com inúmeras espécies de peixes, moluscos, corais, esponjas, tartarugas marinhas, e vegetação que apresenta plantas suculentas, gramínea, arbustos e cactos. O parque é aberto todos os dias, mas com visitação controlada. Diversas embarcações oferecem passeio de um dia ou mais à unidade. A melhor indicação de visita é a partir de julho, quando inicia-se a temporada das baleias jubarte, que vai até novembro. Quando estiver visitando a região, contrate serviços e consuma produtos da comunidade local. Você estará ajudando a economia de diversas famílias que vivem do turismo e ajudam na preservação dessa enorme biodiversidade, que é de todos nós. Você sabia dessa atração turística na Bahia? Se não sabia, agora já sabe aqui no canal JCT Versátil. Aproveite e marque suas férias para conhecer a Bahia, e venha para Caravelas, se divertir em contato com a natureza. Deixe seu like, se inscreva, e compartilhe esse vídeo. Até mais!